Muitos estão inertes e sem discernimento, passivos às coisas que estão acontecendo. Consequentemente, não agem à altura do momento, né? Não dão o que aquele momento está exigindo. O futuro pode ser previsto quando você sabe ler os sinais. O tempo também, ele estabelece o clima, a atmosfera espiritual que envolve a todos. Por isso que a Bíblia fala: transformai-vos pela renovação do vosso entendimento. Nós precisamos ter a mente de Cristo, a direção do Espírito. Porque você pode estar com uma mente tão obsoleta, uma mentalidade tão obsoleta, você não consegue, porque a gente vê com os olhos da nossa, do nosso entendimento, da nossa mente. O clima estabelecido por Deus requer uma mente continuamente renovada, consequentemente, a linguagem adequada para aquele momento.